Butã, são 6 horas da manhã, inicia o KEB 2014, esta grande festa da cultura germânica. Sejam bem-vindos, também sejam bem-vindos os visitantes. Juntamente com a comunidade reunida, eu louvo a Deus pela data da fundação da Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, aqui de Arabutã, que comemoramos no presente dia. Deus seja louvado pela história desta igreja.
Águas do Oeste presente no Keb Fest. É muito importante esse resgate que a Arebutã está fazendo. Nós do Águas do Oeste Catarinense temos um projeto junto com o Bom Dia SC, TV Bom Dia SC, de montar o roteiro dos Keb. Então é importante isso para divulgarmos depois a nível nacional toda essa cultura, essa gastronomia que nós temos na nossa região. Thank you.
gente começou com a Alvorada Festiva, que é o acordar da cidade. 6 horas pela manhã, a gente bate o sino da igreja, solta os foguetes e a banda começa a tocar seus hinos folclóricos aí, juntamente com as princesas, e a gente faz o desfile pela cidade, acordando mesmo a cidade com um pouquinho de barulho. Como é aniversário da igreja, não poderia faltar o culto. Então o culto aconteceu antes do culto, nós tivemos o café da manhã, para quem foi no culto, né, prestigiou o culto. Então logo após o café, teve o culto na igreja evangélica. O que significa Kerbfest? É a festa que se criou para comemorar o aniversário da igreja. O sucesso de um Kerb, no caso de 2014, proporciona a volta dos visitantes. Seguindo um pouquinho com a programação do Kerbfest, a parte durante o dia geralmente ela é mais cultural, focada em apresentações de danças. Hoje tivemos o torneio Seratoco, os desfiles pelas ruas, né, onde cada grupo de dança pode mostrar o seu trabalho. E à noite, com os jantares típicos, entramos mais numa parte de diversão, assim, com bailes. Olha, Leandro, foi bem bacana, a gente acordou bem cedo para levantar o pessoal da cama e fazer festa com nós. 6 horas a gente foi com o caminhão pelo bairro, pela cidade inteira, e foi bem bacana, e as expectativas estão enormes para hoje. Deu muita gente e a gente agradece a todos que participaram desse evento e estamos muito felizes. Está ao meu lado a Miss Simpatia. Como é que foi o primeiro dia de Kerber? Foi muito bom, a gente fez muitas coisas legais e a gente está trazendo a tradição de volta para o nosso Kerbfest de Arabutã. O que é ser princesa do Kerbfest de Arabutã? É muito legal, foi uma maravilhosa experiência e espero participar mais vezes do Kerb. Como o senhor vê o tradicional Kerb de Arabutã? A Câmara de Vereadores sempre apoia os eventos e esse ano estamos muito satisfeitos porque a diretoria e a comissão organizadora, eles recuperaram a tradição. Então a população veio, atendeu o chamamento. Uma cultura que vem dos nossos antepassados, dos nossos avós, que isso veio do Rio Grande do Sul, e realmente tinha se perdido um pouco essa tradição. E está de parabéns a Arabutã, e pelo grande número de pessoas que participaram, e esperamos que continue, e sempre se respeitando a tradição e não se esquecendo que isso é a cultura alemã, que deve ser incentivado tanto pelo poder público e como as sociedades. Presidente, qual é a avaliação deste Kerbfest 2014? A expectativa já superou o começo. Primeiro, Alvorada Festiva hoje de manhã às 6, Café Colonial às 8, às 9 o culto, igreja cheia. Depois os músicos foram para o salão, todo mundo acompanhou. Muita gente fora, tinha de Marechal Cândido Rondon, do Mato Grosso, tinha de Erechim, Getúlio Vargas, Três Arroios. Muita gente fora, porque nós temos o parentesco em volta. Então, nesse dia, o pessoal vem visitar as famílias. E realmente foi fora de sério. E eu tenho certeza, o clima do Kerb já está aí. Fala um pouquinho para nós desse instrumento que o senhor toca aí. Esse bandoneão, o meu pai tem 98 anos. Ele comprou com 17 anos em Novo Hamburgo, é importado da Alemanha. Então esse bandoneão tem 81 anos e ele está inteiro. Eu só lamento porque meu pai deu para mim. Eu tenho 4 filhos, mas nenhum deles toca. Então com certeza quando eu parar de tocar, o instrumento também para. 2015, apenas daqui a um ano. Mas aqui em Arabutã é assim, o Kerb sempre é casa cheia, cada ano se renova, faz coisas novas, e tenho certeza que todo ano o Kerb cresce. Isso é o esforço da comunidade. Há 34 anos atrás, quando nós fizemos o primeiro Kerb nesse salão, eu era organizador do Kerb. E hoje, 34 anos depois, ainda estou ali, tenho força para ajudar ainda. Tenho muito a contribuir ainda. E é
beiden, wir wohnen in einem Haus. Bezahle kein Licht und sie schmeiß uns nicht raus. Der Monat ist fällig, der Tag ist heut. Wir sind ja paar anständige Leute. Evandro Novo, que para a TV Bom Dia Santa Catarina, aqui de Arabotã, do Quebra e Festa 2014.